E aí, manos, beleza? Seguinte, hoje, né, a gente vamos olhar... Calma aí. Limpou? Gripe. E aí, manos, beleza? Tenho, e você? Hoje, né, a gente, você e eu, vamos olhar, analisar imagens, fotos, que vai bugar a sua mente. Resumindo, hoje a gente... Vamos ver. Hoje, né, a gente vamos ver ilusão de ótica. Então, já se inscreva-se no nosso canal, porque que a gente traz vários vídeos legais. Beleza? Vamos lá. A primeira imagem que eu vou mostrar aqui para você é a imagem desse carro. Tá vendo? Você olha para esse carro, você não sabe que você está vendo a frente do carro ou ao lado do carro. Porque fica assim, ó, tudo é misturado. A mente começa a bugar, sei lá, mano, essa imagem é a imagem sem palavras. Eu vou mostrar para você um dado que é tem a mesma bugagem, ilusão do carro. Olha só. Tá vendo? Aí você não sabe que o dado está deitado ou em pé. Você olha assim, ó. Você vê ele em pé. Aí você olha assim. Aí você vê ele deitado. Ah, o negócio tudo é... Sei lá, mano. Ô, Gripe. Tô com o nariz entupido. Cheio de catarro. Essas imagens... bugado assim, ó. Eu não sei nem explicar. Vai, próximo. Você daí de casa está preparado para procurar os pontos? Aí você me pergunta: que ponto? Não sei. Olha só essa imagem. Você mesmo que está vendo esse vídeo, você está vendo nessa imagem aqui, ó, quantos pontos? Tá vendo? Você vê um, aí o outro some. Você vê outro, o outro some. Sei lá, ó, vamos contar os pontos aqui junto comigo para ver se você consegue. Beleza? Você olha aqui, tem um ponto, aí tem outro ponto, aí tem outro ponto. Mas o outro ponto já sumiu. Aí você acha outro ponto. Ah, sei lá, mano. Você olha assim, tem um ponto. Aí você olha o outro lado, tem outro ponto. Aí o outro ponto já sumiu o ponto. Aí fica tudo ponto. Aí sumiu tudo. E é isso aí. Mas olha aí quantos pontos que tem ao todo. Ao todo temos 12 pontos. Só for assim, né? Para você conseguir enxergar circulando. Se não for, é impossível. Mas o máximo que você consegue ver sem estar marcado em... Você me entendeu, né? É 5 pontos ou 4. Resumindo, ao todo temos 12 pontos. Fechou? Essa imagem que eu vou mostrar agora vai deixar você aí um pouco louco, sério. Tá, vamos lá. Olha só essa imagem. Parece que está tudo rodando, tá vendo aí, ó? Tá rodando. Aí você acha que isso daqui é um GIF ou algum vídeo, mas não. Então tá, então pausa o vídeo. Pausa o vídeo? Mentira. Vai, sério. Pausa o vídeo. Tá vendo? O negócio continua rodando. Esse negócio é muito bizarro, mano. Olha só. Fica assim, ó, rodando. Essas imagens estão sem explicações. Yes! E esse negócio aqui? Parece que tá de frente e de lado. Você olha assim. Tá de frente. Aí você olha assim. Tá de lado. Essas imagens deixam a gente louco. Bem louco. É igual a parada
do tênis. Aí você fala, qual tênis? Qual tênis? É esse tênis aqui. Não sei qual é a cor que você está enxergando ele. Mas tem gente que enxerga ele rosa e branco. E tem pessoas que enxergam ele cinza azul. Tipo eu enxergo cinza azul. Mas tem seres humanos que temem que esse negócio é rosa e branco. Se você acha que é mentira, então tá. Pausa o vídeo e mostra alguma pessoa essa imagem e pergunta qual é a cor que ela está enxergando, que é cinza e azul ou rosa e branco. E é isso aí, mano. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Inscreva-se no nosso canal, porque que a gente traz vários vídeos legais. Eu recomendo a vocês dar uma olhada, analisada nesses dois vídeos aqui, ó. Que é esse e esse aqui. E é isso aí, falou pra vocês e tchau. Fui!